Presentes os conselheiros Artagão de Matos Leão e José Durval Matos do Amaral, conselheiro substituto Cláudio Augusto Canha e a procuradora do Ministério Público junto a este tribunal, designada para esta sessão, doutora Kátia Regina Puchaski, declaro aberta no horário regimental a 29ª sessão ordinária desta primeira Câmara. Ausente o conselheiro substituto Sérgio Ricardo Valadares Fonseca, por motivo de férias. Submeto à apreciação do colegiado a ata de número 27, referente à sessão realizada em 19 de julho. Aprovada. Concedo aos membros do colegiado oportunidade para as comunicações previstas no inciso 2º do artigo 436 do Regimento Interno e para a inclusão em pauta dos processos de que trata o parágrafo 4º do artigo 429 do mesmo regimento. Com a palavra o conselheiro Artagão de Matos Leão. Senhor Presidente, para anunciar os seguintes sobrestamentos. Na COFAP, 228.871.16, 293.495.16, 293.509.16, 431.855.16. E na DIJUR, o 240.205.10. Obrigado. Estão feitas as anotações. Eu tenho também um sobrestamento a comunicar, processo de admissão de pessoal 366379/16, sobrestamento na Diretoria de Contas Estaduais, e procedo à devolução do processo de admissão de pessoal de realeza, número 344-930-10, ao conselheiro Cláudio Canha. Concedo a palavra ao conselheiro Artagão de Matos Leão para o relato dos processos de sua pauta. Senhor Presidente, demais integrantes do plenário, inicio a pauta com o processo 32.99.45.16. É um alerta instaurado em face do município de Ponta Grossa ter extrapolado despesas com o pessoal superior estabelecido pela lei da responsabilidade fiscal. A coordenadoria de fiscalização municipal é pela expedição do alerta, o Ministério Público também, e esta é a proposta do relator pela expedição do alerta. Que está em discussão, em votação, aprovado. Prestação de contas de transferência 86516812. Trata-se de prestação de contas de transferência voluntária em razão de repasse efetuado pelo município de Maringá à Federação Paranaense de Balonismo, no valor de R$ 119.953,11, direcionados à realização do 14º Campeonato Sul-Brasileiro de Balonismo, que aconteceu entre os dias 10 e 12 do mês de agosto de 2012. A Coordenadoria de Fiscalização e Transferência é pela regularidade com ressalvas e recomendações. Da mesma forma, se manifesta o Ministério Público e esta é a proposta do relator, pela regularidade com ressalva e recomendações. Que está em discussão, em votação, aprovado. 127.160.13, prestação de contas de transferência voluntária, razão de repasse efetuado pela Secretaria de Estado de Educação, a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Arapoti, direcionada ao fornecimento de educação básica a alunos com necessidades educacionais especiais. Processo em análise se refere aos repasses efetuados a partir do exercício financeiro de 2012, no valor de R$ 321.218,08, em conjunto com o montante referente ao saldo remanescente da execução do feito em exercícios financeiros anteriores, no valor de R$ 9.595,18. A coordenadoria pela irregularidade, propondo recolhimento, recomendações. Da mesma forma, o Ministério Público. A nossa proposta levou até um pouco ou totalmente divergente, porque o valor que não foi devolvido é de R$ 3.719,06,
R$ 0,69, e nós entendemos, como é um processo de caráter continuado, esse valor pode ser acrescentado na próxima prestação de contas. Então, o valor é irrisório, é um convênio em caráter continuado, e até levando um pouco também em consideração o caráter da entidade, que é a Associação de Pais dos Amigos Excepcionais, levando em consideração, senhor presidente e demais integrantes do plenário, esses aspectos, eu proponho a regularidade da presente, ressalvando a existência de saldo do convênio pendente, com a determinação para que a Coordenadoria de Fiscalização de Transferência de Contratos faça a necessária inscrição do saldo remanescente da prestação de contas subsequente. E ainda faço recomendações. Matéria está em discussão. Em votação, aprovado. 8703-12-14, prestação de contas em razão de repasse efetuado pelo município de Curitiba à Escola Municipal Dona Lula. Dona Lula. Convênio 1930/10, no valor de R$ 65.776,46, direcionado ao custeio das atividades institucionais da tomadora. A coordenadoria é pela regularidade, com ressalva e recomendações. Da mesma forma, entende o Ministério Público, e a nossa proposta, então, é pela regularidade, com uma ressalva e recomendações. Está em discussão. Votação, aprovado. Ato de inativação 250-165-07. Inativação da servidora Leonete Rodrigues Bento, encaminhada pelo município de Baiti, o qual revogou o ato concessivo de aposentadoria por invalidez através da portaria 728-15, publicada no Diário Oficial do Município 458, de 23/4/15, em razão da recuperação da capacidade laborativa da servidora, atestado por médico perito previdenciário, bem como de sua manifestação optando pelo retorno às atividades, conforme documentos juntados à peça 19. A coordenadoria opina pelo encerramento e arquivamento dos autos, alegando que não há mais motivo para análise do mesmo, na medida em que não subsiste o ato concessivo. O Ministério Público, por sua vez, entende que é da competência dessa Corte examinar a reversão da aposentadoria, razão pela qual opina pela sua regularidade, devendo a mesma ser registrada nos controles desse tribunal. No meu voto, senhor presidente, eu cito que a Constituição Federal, no artigo 71.3, determina a competência dos tribunais para apreciar, para fins de registro, a legalidade dos atos de concessão de aposentadoria. Esta Corte regulamentou o assunto em seu regimento interno, artigo 298, inciso 2º, o que foi devidamente observado, posto o ato de aposentadoria ter sido apreciado e registrado através da decisão definitiva monocrática 1350/07. Ocorre que a desaposentação da servidora, formalizada através da portaria 728-15, não cabe ser apreciada por esse tribunal, uma vez não mais existir o ato de inativação, sendo incongruente a determinação ou não de seu registro. Diferentemente, é a análise quanto ao registro da servidora junto aos quadros de servidores públicos efetivos, esse certamente realizado pela Coordenadoria de Fiscalização de Atos de Pessoal. Desta forma, ante a inexistência de objeto a ser analisado, haja vista a revogação do ato aposentatório da servidora, entendo pelo encerramento e arquivamento dos presentes autos. Assim, proponho o encerramento,
determinando a coordenadoria de fiscalização de atos de pessoal que faça as devidas anotações acerca da revogação do ato de aposentação por invalidez da servidora Leonete Rodrigues Bento em face da recuperação de sua capacidade laborativa. A matéria está em discussão. Em votação, aprovado. 111/19, 33/14. Ato de inativação referente à aposentadoria voluntária de Manuel Bezerra Assunção, ocupando o cargo de agente de serviços operacionais do quadro pessoal da Prefeitura Municipal de Cafeara. A Coordenadoria de Fiscalização requereu diligência ao Fundo de Previdência do município, solicitando esclarecimentos quanto ao atraso na autuação do presente processo, posto que o mesmo foi protocolado somente em 2014. Devidamente intimado, o ente previdenciário informou as peças 28 e 29 que o atraso se deu em virtude de equívoco na contagem do tempo de contribuição constante na certidão emitida pelo INSS, em 4/4/11, durante a elaboração do ato de inativação do servidor, em 25/7/14, tal equívoco foi constatado e solicitada a sua retificação. Nova certidão foi emitida pelo INSS em 24/11/14. Motivo esse que ensejou o atraso no encaminhamento. Coordenadoria pela legalidade e registro, propondo aplicação de multa ao gestor nos termos do 87.2A da Lei Orgânica. O Ministério Público é pelo registro simplesmente sem multa. Na verdade, o atraso foi de 133 dias. Por isso, senhor presidente, eu proponho o registro com a aplicação da multa do 87.2A da Lei Orgânica. Matéria está em discussão. Nesse caso, doutor Targão, eu vou apenas consignar minha divergência. Eu entendo que, além da justificativa por conta do INSS, eu vejo que o processo foi remetido ao tribunal em dezembro de 2014. Eu entendo que, na forma como nós temos analisado no nosso gabinete, considerando o início da entrada em vigência do sistema novo de registro de atos de pessoal e até o atraso que houve na disponibilização, eu, nesses casos, eu não tenho aplicado a multa. Mas a matéria continua em discussão. Não havendo manifestação, eu consigo, então, minha divergência, afastando a aplicação da multa. Vencedor, a proposta de Vossa Excelência. É apenas o resultado declinado, eu apenas esclareço ao plenário que esse processo até foi motivo de discussão lá com a minha assessoria. E nós tivemos a ponto de dispensar a multa, mas levando em consideração o tempo, 133 dias, muitas vezes essas justificativas não correspondem com a verdade. Então, eu resolvi mantê-la por causa do longo tempo. O 105075, ato de aposentadoria, concedido à servidora Janete Ribeiro Malinsky, ocupando o cargo de zeladora junto ao município de Jaguaraíba, com fulcro no 40, parágrafo 1º, 3 da Constituição Federal. Em instrução 1146, a antiga Coordenadoria de Fiscalização de Atos de Pessoal constatou ser necessário o preenchimento de dados atinentes ao demonstrativo da média das 80 maiores remunerações e demonstrativo de proventos, bem como a inconformidade no cálculo dos proventos. O Instituto de Previdência dos Servidores de Jaguaraíba juntou respostas folhas 27 a 30, justificando o atraso apontado em razão da alteração do sistema de registro SIAP, salientando que tem procurado respeitar os prazos estipulados. Em novo parecer, a coordenadoria
aduz que o tempo de contribuição da servidora é de 5.746 dias, o que implica em proventos de R$ 396,15, e não 5.868 dias, cujos proventos seriam R$ 403,63, de acordo com a retificação feita pela própria entidade à peça 29. Aduz que deve ser ponderada a inexistência de prejuízos, tendo em vista que o valor final dos proventos será de um salário mínimo. Opina pelo registro, o Ministério Público também, e a proposta do relator, então, é pelo registro, com a cientificação da entidade previdenciária, para que nos futuros atos de concessão de aposentadoria observe a necessidade da exclusão do tempo em que não houve contribuição previdenciária para fins dos cálculos dos proventos. É a proposta. Matéria está em discussão. Em votação, aprovado. 87.867, inativação voluntária de Ana Maria dos Reis Bruneri, município de Mandaguaçu, tendo como base o disposto no artigo 6º da Emenda Constitucional 41. A COFAP é pela legalidade e registro, da mesma forma se manifesta o Ministério Público. Nós temos aqui um atraso de 916 dias, por isso eu proponho o registro com a multa do 87.2A ao senhor Ismael Ibrahim Fouane, prefeito à época. Matéria está em discussão. Nesse caso aqui, conselheiro Tagão, realmente 916 dias, me parece que a multa é absolutamente bastante, né? Imprescindível. É. Encerrada a discussão, em votação, aprovado. Eu tenho alguns processos, senhor presidente, que vou relatar em bloco. Se referem aos processos alcançados pela instrução normativa 117, cujos processos autuados há mais de 5 anos. E tratar-se de teste seletivo, processos não cadastrados no CIAP. A coordenadoria em todos eles se manifesta pelo registro. O Ministério Público, como é sabido, pela negativa de registro, né? E a nossa proposta final é pelo registro. O 224.148.07 de Paissandu, 359.217.08 de Maringá, 422.199.08 de Maringá, 673.211.13 de Marmeleiro, 887.190.13 de Paissandu, 279.282.14 da Câmara Municipal de Itaúna do Sul, 328.550.14 de Califórnia, 509.210.14 de Santa Inês, 689.910.14 de 1º de Maio, 140.10.14 de Ivaí, 214.036.15 de São José da Boa Vista, 564.533.15 da Câmara Municipal de Santa Terezinha de Itaipu, 702.294.15 de Londrina, 753.158 de Maria Helena, 781.216.15 de Pinhais, 939.979.15 da Secretaria de Estado da Educação, 101.47.28.15 de Ponta Grossa. Todos eles. Estão em discussão. Em votação, aprovados. Processo de servidor do Tribunal 223594. Requerimento de abono de permanência formulado por André Luiz Barbosa de Camargo, servidor efetivo desse tribunal, ocupando o cargo de consultor técnico. A Coordenadoria de Atos de Pessoal atesta o adimplemento dos requisitos presentes na Emenda Constitucional 41, concluindo pela possibilidade do deferimento, considerando que o servidor conta com 38 anos, 1 mês, 14 dias de contribuição, 25 anos, 4 meses e 28 dias de efetivo exercício no cargo que ocupa, tendo completado 53 anos de idade em 24 de março.
à diretoria jurídica. Concorda o Ministério Público pelo deferimento e pelo deferimento à proposta do relator. Que está em discussão. Em votação, aprovado. 46-70-60. Requerimento de Aneci Maria Querubim Consentino, ocupando o cargo técnico de controle, solicitando abono de permanência, equivalente ao valor de sua contribuição previdenciária. A coordenadoria aponta que a servidora, na data da realização daquele expediente, contava com 30 anos, 5 meses, 19 dias de tempo total de contribuição, com 19 anos, 2 meses e 21 dias de efetivo exercício no cargo, e com 69 anos de idade, completando todos os critérios para percepção do abono. Diretoria Jurídica pelo deferimento, Ministério Público pelo deferimento, e essa é a proposta do relator. Que está em discussão, votação aprovada. 510-992, requerimento formulado por Paulo César Kenner Castor, ocupando o cargo de analista de controle, averbação de tempo de serviço e contribuição constantes de certidão do Instituto Nacional do Seguro Social, advindos de atividades exercidas perante a iniciativa privada. Coordenadoria de Fiscalização opina pelo deferimento da averbação do tempo de 2 anos, 5 meses e 22 dias para efeitos de aposentadoria. Na mesma linha se posiciona a Diretoria Jurídica e o Ministério Público. Proposta é pelo deferimento do requerimento, a fim de determinar a averbação do tempo de serviço de 2 anos, 5 meses e 22 dias, ou seja, 902 dias para fins de aposentadoria. Matéria está em discussão. Em votação, aprovado. Prestação de contas anual 340.902.15, Consórcio Público Portal do Pinhão. Situado no município de Pato Branco, relativo ao exercício de 2014. Cofinha pela regularidade, o Ministério Público também. Acompanhamos a instrução e propomos que esta Corte julgue regulares as contas do Consórcio Público Portal do Pinhão, exercício de 2014, de responsabilidade de seu presidente, Agostinho Zuc. Está em discussão. Votação aprovada. Prestação de contas do prefeito municipal, 261.715, do município de Tijucas do Sul, encaminhados pelo senhor José Altair Moreira. A coordenadoria pela irregularidade, levando em consideração contas bancárias com saldo descoberto, déficit orçamentário de fontes financeiras não vinculadas, diferenças nos registros de transferências constitucionais, amostragem, considera os repasses de FPM, ICMS, IPVA e royalties, falta de encaminhamento do balanço patrimonial emitido pela contabilidade e ou da respectiva publicação, falta de repasse de contribuições patronais para o regime próprio da Previdência e fontes de recursos com saldos a descoberto, saldo financeiro negativo por fonte de recursos, utilização de receita vinculada em finalidade diversa da arrecadação, contrariando as regras da gestão fiscal, contidas no parágrafo único do artigo 8º e ao artigo 50 da Lei de Responsabilidade Fiscal. O Ministério Público também acompanha pela irregularidade, e essa é a proposta do relator, senhor presidente, acompanhando a instrução do processo, que o parecer prévio recomenda o julgamento pela irregularidade das contas, em razão de todos os itens que eu já citei, os quais eu acompanho, mas que seja ressalvado um, ou relacionado à falta de pagamento de aportes para cobertura de déficit atuarial na forma apurada. E ao senhor José Altair Moreira, multa prevista no 87.4G para cada um dos itens considerados irregulares, que são 6. Matéria está em discussão. Em votação, aprovado.
Senhor presidente, era a pauta, agradeço a atenção de todos. Esta presidência que agradece a participação de Vossa Excelência, concede a palavra ao conselheiro Durval Amaral para o relato dos processos de sua pauta. Senhor presidente, senhora procuradora, senhora secretária, senhor conselheiro, conselheiro substituto, inicio pelo processo 67-54-4015. Trata-se processo de alerta ao município de Arapongas em fase de extrapolação do patamar da despesa total com pessoal. Em última análise, a Confim verificou que o município, na data base 31 de dezembro de 2015, manteve o percentual de 95% de extrapolação do limite para despesas com pessoal, razão pela qual opinou pela expedição do alerta. Conclusivamente, o Parquê de Contas manifestou-se pela expedição do alerta, sendo também este o voto do relator pela expedição do alerta. Que está em discussão. Votação aprovado. Processo 67-470-15. Trata-se de tomada de conta extraordinária decorrente de apontamento realizado por meio do PROAR, realizado em face da Câmara Municipal de Nova Prata do Iguaçu. A unidade técnica constatou o recebimento a maior de subsídios, consignando que tal fato ocorreu em função da ausência de fixação de subsídios e pela concessão de reajuste indevido no ano base 2012, o qual teve reflexo nos pagamentos efetuados no exercício de 2013. A Coordenadoria de Fiscalização Municipal apontou que os vereadores que receberam subsídios a maior reconheceram a irregularidade do ato de fixação e solicitaram o parcelamento para o efetivo ressarcimento dos valores recebimentos a maior. Deste modo, conclusivamente opinou pela regularização do objeto verificado no apontamento preliminar de acompanhamento. Ministério Público, em consonância com as conclusões da COFIN, manifestou-se pela regularidade das contas. O voto, compulsando os presentes autos, verifico que após a realização de parcelamento dos valores devidos pelos edis, por meio da Lei Municipal 1.313 de 2015, houve a devolução integral dos subsídios recebidos indevidamente, conforme apontou a COFIN, havendo a regularização do objeto dessa tomada de contas extraordinária. Assim, diante do contido dos autos, voto pela improcedência da presente tomada de contas extraordinária ante a devolução dos subsídios recebidos indevidamente pelos agentes políticos e pela regularidade das contas. Está em discussão. Votação aprovada. Processo 117-122-13. Trata-se o presente da prestação de contas e transferência voluntária realizada entre a Secretaria de Estado da Educação e a APAE de Joaquim Távora. A COFIT sugeriu a regularidade das contas com ressalvas em relação à extrapolação de valores previstos no plano de aplicação, além de recomendações. O Ministério Público corroborou o opinativo técnico com aplicação de multa aos interessados em face da ausência de certidões durante a execução da transferência. Ante o exposto, em consonância com os precedentes dessa Câmara, acompanho a instrução técnica e voto pela regularidade das contas com ressalva e recomendação. Em discussão, votação aprovado. Processo 124.250.13. Trata-se da prestação de contas de transferência voluntária celebrada entre a Secretaria de Estado da Educação e a Associação Franciscana de Educação ao Cidadão Especial. A COFIT concluiu pela regularidade com ressalva em face da extrapolação de valores previstos no plano de aplicação e pela ausência de instauração de tomada de contas especial pelo concedente diante de possível irregularidade, com expedição de recomendação aos jurisdicionados quanto às falhas formais constatadas. O Ministério Público corroborou o opinativo técnico. O voto, no tocante à ausência de instauração de tomada de conta especial pelo concedente, ficou demonstrado que, de fato, não houve qualquer irregularidade, mas mero equívoco da servidora no opinativo final, constante do relatório circunstanciado. Destarte, afasto, ressalva a proposta pela não instauração de tomada de conta especial, entendendo ser o caso de recomendação aos jurisdicionados, a fim de que melhor instruam os servidores responsáveis pelas análises.
Ante o exposto, acompanham parcialmente os opinativos e voto pela regularidade das contas, ressalvando a extrapolação de valores previstos no plano de aplicação, além de recomendação. Está em discussão. Votação aprovado. Processo 77.17.60.13. Trata-se de prestação de contas de transferência voluntária celebrada entre o município de Ponta Grossa e o Asilo São Vicente de Paulo na referida cidade. A COFIT concluiu pela regularidade com ressalva das contas em face da não realização de pesquisas de preços, com expedição de recomendação aos jurisdicionados quanto às falhas formais constatadas. O Ministério Público corroborou o opinativo técnico e, nesse sentido, é o voto do relator pela regularidade com ressalva e recomendação. Está em discussão. Votação aprovada. Processo 27.76.82.15. Trata-se de ato de inativação deferido a Ana Lúcia Vochcir, policial militar, ocupante do posto patente de cabo. A atual Coordenadoria de Fiscalização de Atos de Pessoal, COFAP, se manifestou pela negativa de registro do ato concessivo de aposentadoria ante a não aplicação do artigo 85, parágrafo único da Lei Estadual 64.17.13, que dispõe para efeito de contagem das cotas que a fração de tempo igual ou superior a 180 dias será considerada como um ano. Oportunizado o contraditório, a entidade previdenciária manteve o entendimento de que o ato concessivo em exame deve ser proporcional de acordo com a contagem dos anos inteiros efetivamente trabalhados e sobre o qual houve contribuição para a Seguridade Social. A unidade técnica defendeu a necessidade de observância da Lei Estadual 64.17.73 e ponderou que a recusa injustificada de sua aplicabilidade impede o registro do ato de aposentadoria em exame e enseja a aplicação de sanção de impedimento para obtenção da certidão liberatória, além de multas ao gestor. Por sua vez, o Ministério Público de Contas entendeu que o artigo 85, parágrafo único da Lei Estadual 6.417, de 73, não foi recepcionado após a reforma previdenciária de 98. Afirmou que, mesmo que os militares possuam regime jurídico diferenciado dos servidores civis, a eficácia da declaração de inconstitucionalidade pelo Supremo Tribunal Federal do arredondamento de tempo previsto na Lei Federal 8.112, de 90, possui eficácia erga omnes e efeito vinculante também aos militares. Ao final, concluiu pela legalidade e registro do ato. É o breve relato. O voto. Consoante apregoado pela unidade técnica, ao tratar dos militares dos Estados, a Constituição Federal, em seu artigo 42, não faz referência à regra constante no parágrafo 10º do artigo 40 da mesma Carta, que veda o estabelecimento de qualquer forma de contagem de tempo de contribuição ficto, muito embora tenha feito remissão ao parágrafo 9º, pelo qual se assegura a contagem do tempo de contribuição federal, estadual e municipal para efeito de aposentadoria. Desse modo, a interpretação do texto constitucional nos leva à conclusão de que, na edição da Emenda Constitucional 2098, o legislador constituinte optou por fazer remissão expressa aos dispositivos do artigo 40, que incidem aos militares, remetendo à lei infraconstitucional a explicitação do seu regime. Por conseguinte, considera-se recepcionada a Lei Estadual número 6.417-73 pela Constituição Federal e a sua negativa de vigência ao caso em exame, especificamente no que diz respeito ao artigo 85, parágrafo único da aludida legislação, o qual não colide com o modelo constitucional da inatividade dos militares. Acaba por suprimir direito quando a norma não o faz. A propósito, nesse sentido, se consolidou a jurisprudência desse tribunal. Na hipótese, a servidora teve considerado como tempo de contribuição 24 anos, 6 meses e 14 dias. Assim, diante da não aplicação da regra prevista no artigo 85, parágrafo único da Lei Estadual 6.417-73, que prevê, para efeito de contagem das cotas, a fração igual ou superior a 180 dias, seja considerado como um ano, remanesce a irregularidade do ato concessivo do benefício. Todavia, diversamente do opinativo da COFAP,
entendo que seria prejudicial à servidora negar registro ao ato em exame e ante a relevância da medida e com fulcro no artigo 457, parágrafo 2º do Regimento Interno desse Tribunal, determino diligência à entidade previdenciária para que aplique a hipótese dos autos o citado dispositivo legal sob pena de aplicação de multa. Matéria está em discussão. Apenas para corroborar o entendimento de Vossa Excelência, me parece que efetivamente os efeitos da referida ADIM, ela se restringe àqueles servidores que estão efetivamente abrangidos pela regra constitucional que Vossa Excelência mencionou. Me parece que há um entendimento ressalvada alguns casos isolados em que decidiu-se de forma diversa, mas esse tribunal tem consagrado que o regime militar efetivamente é diferenciado. E como tal, não se aplica, portanto, a regra que Vossa Excelência bem nominou quanto à proibição de tempo fixo. Então, me parece que efetivamente a solução proposta por Vossa Excelência, ao mesmo tempo, atende ao que essa Corte vem decidindo, reforça, inclusive, esse postulado e concede a oportunidade de o Paraná Previdência efetivamente corrija o que esse tribunal entende como um equívoco. Então, apenas para já antecipar minha absoluta convergência com o entendimento de Vossa Excelência. Matéria ainda está em discussão. Em votação, aprovado. Processo 49.28.85.15. Trata-se de admissão de pessoal realizada por prazo determinado pelo município de Ribeirão Claro. A COFAP informa que a análise das contratações temporárias está prejudicada por perda de objeto diante do exaurimento de seus efeitos financeiros nos termos do artigo 7º da Instrução Normativa 117-16, opinando ao final pelo registro dos atos admissionais. O Ministério Público conclui pela negativa de registro. Destarte, conforme argumentos já despendidos em processos anteriores, voto pelo registro dos atos que integram o presente processo. Em discussão, votação, aprovado. Processo 46.20.50.16, trata-se de pedido de certidão liberatória formulado pelo município de Curitiba. A COFIM manifestou-se pelo indeferimento do pedido em face de atrasos constantes à entrega do SIM-AM. Consultando seu banco de dados, a COFIT também verificou existirem várias pendências junto ao CIT, opinando assim pelo indeferimento do pleito. A COEX constatou que o município deixou de dar cumprimento aos acórdons 367814 da primeira Câmara e 4672-15 da segunda Câmara, não estando apto à obtenção da certidão requerida. Considerando as informações prestadas pela COEX, concluiu a COFAP que há impedimento para a emissão da certidão ante a existência de uma determinação pendente de cumprimento imposta ao município com base no acórdão 4672-15 da segunda Câmara. Na sequência, o Ministério Público, considerando os expedientes emitidos pelas unidades técnicas, opinou pelo indeferimento da certidão liberatória, sendo também nesse sentido o voto do relator pelo indeferimento do pedido de certidão liberatória do município de Curitiba. Está em discussão. Em votação. Aprovado. Processo 25.640711. Trata-se de prestação de contas do Consórcio Intermunicipal de Saúde do Norte do Paraná relativo ao exercício de 10. A COFIM destacou que o relatório de controle interno encaminhado na prestação de contas foi assinado pela senhora Angélica Palazzo, ocupante de cargo em provimento em comissão, estando em desacordo com os preceitos contidos no acórdão 26508 do Tribunal Pleno. Ratifica, assim, seu opinativo pela irregularidade das contas com aplicação de multa em face do atraso. Após isso, o Ministério Público lavou para parecer pela irregularidade das contas com aplicação de multa, aderindo ao posicionamento exarado pela unidade técnica. É o relatório. O voto. A instrução técnica e o parecer ministerial foram uníssonos ao concluir pela irregularidade das contas em razão do responsável pelo controle interno ser cargo comissionado. De fato, o apontamento efetuado pela unidade configura irregularidade, estando em desacordo com os preceitos contidos no acórdão 26508 do Tribunal Pleno. Destaco, todavia, que ao compulsar as contas da entidade relativamente ao exercício imediatamente posterior, ou seja, de 2011, foi possível aferir
que houve a regularização da situação, sendo designado um servidor efetivo para exercer o cargo de controlador interno da entidade, por intermédio da portaria 01 de 14, anexada na peça 33, folhas 22, do processo 79.696.12. Em razão de tal conduta, as respectivas contas foram julgadas regulares com ressalva nos termos do acórdão 274816 da Primeira Câmara, de relatoria do conselheiro Dr. Ivens. Desta forma, seguindo tal posicionamento, não reputo como razoável manter irregularidade no exercício em exame. No que se refere ao atraso constatado, verifica-se que, conforme os registros das entregas do sistema SIM-AM, o encaminhamento do último bimestre do exercício ocorreu em 11 de abril de 2011, resultando em entrega intempestiva de 60 dias, atraindo a aplicação de multa. Destarte, acompanho parcialmente os opinativos e voto. 1. Pela regularidade das contas, ressalvando a nomeação do controlador interno em desconformidade com as normas legais pertinentes. E 2. Pela aplicação ao presidente da entidade, Roderjan Luiz Inforzato, da multa prevista no artigo 87.3b da Lei Complementar número 113 de 2005, ante ao atraso na entrega da prestação de contas. Matéria está em discussão. Em votação, aprovado. Processo 2405-9513, trata os presentes autos de prestação de contas da Companhia de Mineração de Pato Branco, relativo ao exercício de 12. A Coordenadoria de Fiscalização Municipal verificou que remanescem as irregularidades apontadas inicialmente referente à falta de encaminhamento do relatório de controle interno e à cópia do ato de nomeação do responsável pelo controle interno, bem como ao atraso na entrega do sistema SIM Atos de Pessoal, razão pela qual manteve o opinativo pela irregularidade das contas, com aplicação ao gestor das multas administrativas previstas na Lei Complementar 103/2005. O Ministério Público corroborou o opinativo técnico. O voto. Quanto ao não encaminhamento do relatório de controle interno e ausência da cópia do ato de nomeação do responsável pelo controle interno, entendo que as impropriedades devem ser analisadas em conjunto, pois derivam do mesmo fato, sendo uma consequência direta da outra. Em relação a esta restrição, cumpre destacar inicialmente que, embora a entidade tenha alegado que a fiscalização ocorreu pelo Conselho Fiscal, certo é que as atribuições do Conselho divergem daquelas reservadas ao controle interno, órgão ao qual é atribuído o acompanhamento prévio e concomitante de todas as operações da entidade, conforme dispõe a parte final do artigo 70, caput, da Constituição Federal. Assim, ao não instituir o controle interno da entidade, o gestor infringiu as determinações do artigo 70 e 74 da Constituição Federal, o artigo 4º da Lei 103/2005 e ainda o artigo 8º da Instrução Normativa 54/2011 do Tribunal de Contas do Estado do Paraná. Destacamos também que o mesmo item foi objeto de apontamento e irregularidade no exercício 2009 e de apontamento no exercício 2011, conforme o processo 2563-3112, demonstrando a inércia do gestor. E com relação às multas, entende esse relator que a sanção mais adequada para a irregularidade apontada é a prevista no artigo 87.4G, uma única vez, por se tratar de irregularidade única, afeta o controle interno, bem como a multa prevista no artigo 87.3B, em razão da entrega com atraso do SIM Atos de Pessoal. Destarte e voto pela irregularidade das contas e aplicação de multas na forma da fundamentação. Está em discussão. Em votação, aprovado. Processo 28.19.96.14. Trata-se de prestação de contas do Fundo Municipal de Assistência e Previdência de Fernandes Pinheiro, relativo ao exercício de 13, de responsabilidade das senhoras Albani Fontoura e Emília Borcati Cabral Quadros, presidente da entidade no período. Após análise do contraditório, a COFIM manteve a irregularidade no que tange aos itens que trata da falta de credenciamento das instituições bancárias que receberam as aplicações e investimentos dos recursos financeiros do regime próprio de Previdência Social com aplicação de multa. O Ministério Público, considerando que a aplicação se deu apenas em bancos oficiais, divergiu da unidade técnica, opinando
consoante jurisprudência firmada nesta Corte, pela conversão do item em ressalva, com recomendação ao ente para que adote as providências para regularizar o credenciamento, conforme determinação do Ministério da Previdência Social. Quanto às demais ressalvas, proposto para que atacou o entendimento da unidade técnica, sem prejuízo, acatou, porque acatou o entendimento da unidade técnica, sem prejuízo da aplicação de multas. É o relatório. O voto. A única restrição que permanece da presente prestação de contas refere-se à falta de credenciamento das instituições para receberem as aplicações e investimentos dos recursos do regime próprio de Previdência Social. Contudo, verifica-se que a entidade aplicou os recursos apenas em bancos oficiais, diante do exposto de vírus da manifestação da COFIN, afastando a irregularidade do referido item, bem como a aplicação da multa sugerida. Quanto às restrições apontadas nos itens 2 e 4 da instrução, acata o opinativo técnico parecer ministerial pela conversão das mesas em ressalvas diante das justificativas apresentadas pelos gestores responsáveis. Está em discussão o voto. Em votação, aprovado. Então, só concluindo, senhor presidente, não, me perdoe, foi um equívoco meu, mas é só, efetivamente, pela regularidade, ressalvando aí, com ressalvas. Perfeito, perfeitamente. Está aprovado o voto, Vossa Excelência. Processo 26.16.54.15, trata os autos de prestação de contas do Instituto de Previdência dos Servidores do município de Curitiba. A Diretoria de Contas Municipais, atual COFIN, concluiu pela regularidade das contas, com ressalva, tendo em conta a intempestividade da remessa dos dados do mês 13, encerramento do exercício do sistema SIM-AM, sugeriu ainda a aplicação de multa, e o Ministério Público acompanhou o opinativo técnico. Ante ao atraso injustificado e a não demonstração de causas aptas para tanto, acompanho os opinativos pela aplicação de multa. Todavia, entendo que o atraso em si não macula as contas apresentadas, as quais evidenciaram conformidade com os comandos legais e normativos aplicados à espécie. Assim, deixo de incluir como ressalvo as contas a entrega dos dados no mês 13, encerramento do sistema SIM-AM com atraso. Destaque, acompanho parcialmente a COFIN, o órgão ministerial, e voto pela regularidade das contas com multa. Está em discussão. Votação aprovada. Relato a seguir os seguintes processos de prestação de contas anual. O 16.84.88.16 da Câmara Municipal de Sulina, 18.35.68.16 da Câmara Municipal de Farol, 23.82.14.16 da Câmara Municipal de Pérola do Oeste. Nos três expedientes, as manifestações são uniformes pela regularidade das contas, sendo também nesse sentido a proposta do relator pela regularidade das contas. Está em discussão. Em votação. Aprovado. Processo 26.14.37.16. Trata os presentes autos de prestação de contas do município de Lupionópolis relativas ao exercício de 2015. A COFIN e o Ministério Público concluíram pela emissão de parecer prévio pela regularidade das contas, sendo nesse sentido o voto do relator pela emissão de parecer prévio pela regularidade das contas, o senhor João José Tavares, no cargo de prefeito e gestor das contas. Que está em discussão. Votação. Aprovado. Senhor presidente, a pauta está atendida. Agradeço. Esta presidente que agradece a Vossa Excelência e concede a palavra ao conselheiro substituto, doutor Cláudio Augusto Canha, para o relato dos processos de sua pauta. Obrigado, senhor presidente. Inicialmente, eu solicito escusas, mas gostaria de solicitar autorização ao plenário para fazer extemporaneamente a comunicação de que deferi sobrestamento de um processo de aposentadoria 30.671.616 em função da revisão da uniformização de jurisprudência número 15 dessa Corte, sobrestamento a ser observado na COFIN, na COFAP. Devidamente anotado o sobrestamento anunciado por Vossa Excelência. Os dois atos de inativação 90.44.11.14, 93.75.49.14, ambos são da Previdência Social dos Servidores Públicos do município de Campo Mourão. A interessada no primeiro, a senhora Maria Aparecida Batista Bandeira, e no segundo protocolo, a senhora Elza Maria Coral de Souza. Os pareceres são pela negativa de registro,
tendo em vista que foram solicitadas diligências, as diligências foram atendidas, mas, de uma maneira geral, o conteúdo da resposta foi para defender o procedimento adotado pela autarquia municipal. Entretanto, a DICAP observou que há, entre as verbas recebidas pelas interessadas, o regime diferenciado de trabalho RDT, considerado no ato aposentatório como vencimento, e ambos os pareceres são uníssonos em afirmar que se trata de verba transitória, de natureza comprovada pela forma de incorporação aos proventos de aposentadoria, que deve ser proporcional. Então, haja visto que já foi feita a diligência e o município preferiu defender em vez de modificar os atos em apreço, eu acompanho os pareceres pela negativa de registro e que seja, então, a Previdência Social dos Servidores Públicos do município de Campo Mourão, nos termos do artigo 303 do Regimento Interno, determinado que edite novo ato, desta vez de acordo com a legislação. A matéria está em discussão. Doutor Canha, eu observei que na última sessão do Tribunal Pleno, num processo de relatoria do doutor Fernando, num ato de inativação exatamente do município de Campo Mourão, foi suscitado um incidente de inconstitucionalidade e foi aprovado pelo Pleno, que me parece que trata justamente dessa forma de cômputo dessa gratificação. Até casualmente eu fui indicado como relator desse procedimento. Então, é evidente que os pareceres são todos pela negativa, apenas eu consulto, Vossa Excelência, se haveria possibilidade de, eventualmente, retirada de pauta para sobrestamento, tendo em conta a abertura deste incidente, uma vez que, imagino que o mais rápido possível, pretendo trazer a matéria ao pleno. Mas eu consulto o relator, Vossa Excelência, concorda com essa providência. Acolho a proposta de Vossa Excelência, então, pela retirada e... Sobrestamento. Eu agradeço também. Então, ambos retirados de pauta, com o sobrestamento na diretoria competente. Protocolos. Passo aos processos de admissão de pessoal. Protocolos 73, 749 e 10. Aqui, os pareceres. Foi realizado diligência inicialmente ao município e foi verificado que no período entre 31 de dezembro de 2009 a 31 de dezembro de 2012 ocorreram variações no índice de pessoal de gasto com folha de pessoal do município de Santa Cecília do Pavão e várias admissões que são ora examinadas ocorreram em meses que a municipalidade estava abaixo do limite prudencial, acima do teto de 54% da receita corrente líquida, contrariando, então, o artigo 20 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Os pareceres, então, são pelo registro das admissões, sob a alegação de que os admitidos não podem ser prejudicados por ato que é de responsabilidade do gestor e com a aplicação da multa do 87.4G por ofensa ao artigo 22 da Lei de Responsabilidade Fiscal ao prefeito à época, senhor Edmar Aparecido dos Santos. Senhor presidente, eu até me inclinaria pelo registro, entendendo, mas eu acredito que seja mais prudente sobrestar os presentes autos, determinando se é o município que instaure uma tomada de contas especial, a fim de apurar devidamente a responsabilização, já que não ficou para mim claro que o prefeito seria o único responsável por essas admissões. Por isso, então, proposta pelo divergindo dos pareceres, que são pelo registro, é pelo sobrestamento com a determinação para a instalação de tomada de contas especial. A matéria está em discussão. Pelo que eu observo, ilustre conselheiro Canha, realmente a DCM presta uma informação de que teria havido grande oscilação
no total de gastos de pessoal para efeito de aferição da situação de alerta, e o que se observa é que, ao final, parece que teria havido uma regularização desse índice, salvo engano, a partir de junho de 2012. Então, nesses casos, a Câmara tem se inclinado, acompanhando as manifestações, pelo registro. E, nesse caso, até eu... Aqui há uma proposta de aplicação da multa. Eu até deixaria a multa, porque me parece que, efetivamente, com a regularização da despesa de pessoal, não viria a necessidade de aplicação da multa sugerida do artigo 87, inciso 4G. Então, respeitosamente, eu sei que V. Excelência está propondo apenas o sobrestamento sem concluir pelo registro. Entretanto, eu, baseado na informação que a DCM junta aos autos de que teria havido a regularização desse índice a partir de junho de 2012, considerando que o concurso é de 2009, ou seja, alguns anos atrás, eu proporia, então, acompanhando as manifestações uniformes pela legalidade e registro, sem aplicação de multa. A matéria ainda está em discussão. Com a palavra, o conselheiro Artagão de Matos Leal. Senhor presidente, me parece que quando da realização do concurso e contratação, havia o impedimento legal, que foi corrigido em 2012, segundo Vossa Excelência se manifestou. Então, eu acho que a aplicação da multa aí, ela é correta, legal. Porque não é porque foi corrigido 3 anos depois que quem cometeu o ato não tem a responsabilidade. No momento que cometeu o ato, ele cometeu de forma irregular, houve irregularidade. Então, eu acompanho Vossa Excelência no registro, mas eu proponho a aplicação da multa. No meu entendimento, não pode ser dispensado. A matéria ainda está em discussão, apenas complementando o ilustre conselheiro Artagão, eu vi que há uma indicação da DCM, na peça 16, que em 31 de dezembro, essas admissões, salvo engano de minha parte, são de janeiro de 2010. A regularização teria começado a acontecer a partir de dezembro de 2010, houve um regresso à situação de alerta de 90% em 2011 e 2012, que foi normalizado. O que eu observei, ilustre conselheiro Artagão, é que o município indica ter tomado medidas para exoneração de ocupantes de cargos comissionados, inclusive alega ter reduzido os subsídios do próprio prefeito e do vice-prefeito. Então, esses seriam os motivos que me inclinariam, então, pela isenção da multa. Mas a matéria está em discussão, V. Excelência. Não, mas levando em consideração, então, senhor presidente, essas afirmações agora de Vossa Excelência, então eu simplesmente acompanho, V. Excelência. Matéria está em discussão, encerrada a discussão. Há a proposta do conselheiro Canha, que seria pelo sobrestamento com a determinação de abertura de tomada de contas especial para abertura. Para apuração de responsabilidades, e a minha proposta de divergente, que seria antecipando já o julgamento de mérito pelo registro sem aplicação de multa. Eu vou, então, colher os votos. Como voto, o conselheiro Artagão de Matos Leão já manifestou. Conselheiro Durval Amaral. Vou acompanhar, Vossa Excelência. Então, 3 votos. Eu entendo, então, que eu fico designado, então, para a lavratura do acórdão. Vossa Excelência, conselheiro Canha, continua com a palavra. Vossa Excelência. De realeza, perfeitamente. Processo de realeza, 344-930-10. Aqui é levantada uma... Apesar dos pareceres serem pelo registro, há uma solicitação, se não me engano, em uníssono dos pareceres, para que seja estabelecida uma apuração do provimento de cargos em comissão, que não seriam de direção, chefia e assessoramento. E, na verdade, o meu voto é divergente. Eu entendo que deva ser aberta uma tomada de contas especial para que se apurem as ilegalidades apontadas com a devida responsabilização, implicando o sobrestamento dos autos.
Eu solicitei vista desse processo e eu novamente vou apresentar uma proposta divergente. Me parece, ilustre conselheiro Canha, que o que as admissões aqui, os pareceres seriam todos pela legalidade, inclusive do Ministério Público, salvo engano. O que foi levantado na instrução seria a existência de cargos em comissão ocupados de forma irregular, ou seja, em desacordo com a Constituição. E Vossa Excelência, nesse ponto, propôs, a diretoria de análise de atos de pessoal propõe a abertura de uma tomada de conta extraordinária, no que me parece é inclusive acompanhada pelo Ministério Público. Isso. Eu solicitei vistas, ilustre conselheiro, exatamente para analisar essa situação, e o que eu pude observar é que em 2014, esse município de Realeza editou uma lei municipal, 1577, em que foram criados diversos cargos comissionados. E aqui, nitidamente, percebe-se que não são apenas realmente cargos de chefia. Aqui a instrução originária era de 2010, mas me parece que, talvez na tentativa de acerto, o município de Realeza, com a edição dessa lei, me parece que piorou bastante a situação. Aqui, por exemplo, eu vou citar alguns cargos que eu vi. Aqui, por exemplo, todos os cargos em comissão. Títulos como de supervisão e administração superior, de livre nomeação. Cargos de farmacêutico, fonoaudiólogo, odontólogo, psicólogo, enfermeiro, engenheiro eletricista, engenheiro civil, odontólogo, médico veterinário, enfim, assistente social, enfermeiro, enfermeira, guarda municipal, enfim, vários cargos que me parece que o provimento por meio de cargo em comissão realmente seria indevido. Então, a minha proposta alternativa seria de que, ao invés de uma abertura de tomada de conta extraordinária, me parece que o caso seria de uma inspeção para que fosse efetivamente analisados esses cargos, porque são, ao todo, eu não cheguei a contar, mas seguramente passam de 50 cargos comissionados e muitos deles, alguns que eu mencionei, seguramente estariam em desconformidade justamente com a regra constitucional. Então, me parece que numa tomada de contas especial, que seria aberta pelo controlador interno, possivelmente o tribunal não conseguisse ter a abrangência do alcance e poder analisar detalhadamente cada um desses cargos. Então, eu faria uma proposta alternativa de que, acompanhando a unidade técnica e o Ministério Público pelo registro dos atos, eu proporia a instauração de uma inspeção no município com a finalidade específica de verificação do objeto dessa lei municipal, que, no meu entender, teria criado diversos cargos em comissão em desacordo com as regras constitucionais. Então, justamente essa matéria não foi trazida nos autos, eu que tive oportunidade de verificar, e por isso, então, a partir das informações que havia da diretoria jurídica lá de 2010, e que, atualizando a legislação, me parece que, infelizmente, a situação piorou. Então, essa seria a proposta alternativa que eu faria, ilustre conselheiro, que eu submeto a Vossa Excelência e a apreciação dos demais membros desta Igreja Câmara. Senhor presidente, apenas para justificar, normalmente eu proponho a tomada de conta especial em homenagem à autonomia municipal, até porque o controle interno seja devidamente prestigiado na sua função. E de outro ponto aqui, no Tribunal de Contas, a proposta de inspeção e auditoria vai afetar o plano de fiscalização que eu não participo da administração. Então, com a devida vênia, acredito até que Vossa Excelência, como relator do voto vencedor, tenha mais, por ser o vice-presidente da casa, tenha mais força para fazer com que essa inspeção se realize. Talvez a Vossa Excelência, considerando como relator. Ou então, alternativamente, eu acolho a proposta de inspeção, mas deixando claro no voto que foi acolhendo a proposta de Vossa Excelência. Veja, ilustre conselheiro Canha, agradeço sinceramente a deferência de Vossa Excelência, mas me parece que nesse caso, até analisando o regimento interno, como é uma inspeção que extrapola o objeto do processo, nós teríamos até que ter autorização do próprio tribunal pleno, e aí sim envolveria a administração para desencadear esse processo. Então, a minha proposta, melhor detalhando, seria que fosse dado registro aos cargos que foram providos mediante concurso público e que fosse, então, encaminhada ao tribunal pleno a proposta dessa inspeção
no município de Realeza, referente à criação desses cargos aí, objeto dessa lei municipal que eu mencionei. Então, justamente até para não ferir essa autonomia da administração, exatamente quanto ao plano de fiscalização, para que haja efetivamente uma confluência de interesses, de propósitos e de recursos nesse sentido. Então, essa seria a proposta, né, alternativa que eu apresentaria, então, pela legalidade, com encaminhamento ao pleno, da proposta de instauração de uma inspeção com o objeto mencionado. A matéria ainda está em discussão? Eu acolho a proposta de Vossa Excelência integralmente. Então, encerrada a discussão. Aprovado. Processo seguinte, município de Laranjeiras do Sul. 487.913.11. Admitida em segundo lugar, impetrou mandado de segurança para garantir seu direito à nomeação, já que, apesar de ter sido classificado dentro do número de vagas previsto no edital, não foi nomeada e o certame não foi prorrogado. Foi feita diligência para esclarecer essa situação junto ao município, e o município informou que a primeira colocada no cargo de oficial administrativo não foi chamada, e que a segunda colocada, cuja admissão é objeto de análise desses autos, foi nomeada em razão de liminar concedida em sede de mandato de segurança, não contestada pelo município. Cabe consignar que foram ofertadas 3 vagas para o cargo de oficial administrativo e que a decisão judicial determinou a nomeação de Cassi Katsuki Refosco, segunda colocada, respeitada a ordem de classificação. Então, de CAP transcreve a referida decisão, que afirma ser vinculado o ato de nomear o candidato dentro do número de vagas previsto no edital, e que, portanto, o município não teria cumprido a decisão de forma integral, na medida que deveria ter procedido a convocação e nomeação referente às 3 vagas ofertadas. Ao final, manifesta-se pelo registro da ordem de admissão de Cassi Katsuki e pela aplicação da multa do 87.4C da nossa lei orgânica a Jonatas Felisberto da Silva. A representante do Ministério Público, nos autos, Juliana Steinreiner, entende que, para cumprir a decisão judicial, o município deve nomear a primeira classificada. Aduz que o prefeito incorreu em 3 irregularidades: primeiro, desrespeito de todo o concurso público; segundo, a ordem classificatória; e também a decisão judicial que determinou a nomeação da admitida. Opina pela negativa de registro, instauração de tomada de conta extraordinária para aprovação de responsabilidade pelo gasto indevido, remessa do cópia dos autos do Ministério Público do Estado do Paraná. Senhor presidente, eu vou divergir. Eu entendo que, em que pese os fundamentos da decisão judicial poderem servir de fundamento para os demais interessados, a decisão só tem eficácia entre as partes. Neste caso, a senhora, que tem sua admissão apreciada nestes autos, e o município em epígrafe. Assim, não vejo qualquer erro por parte da administração municipal em ter dado, ter nomeada e dado posse à referida servidora. Por isso, também entendo qualquer medida sancionatória, como aplicação de multas, desnecessária, também sendo desnecessária a instauração da tomada de conta extraordinária, já que não há responsabilização a ser elucidada. Entretanto, como se fez por decisão judicial, e não cabe ao tribunal apreciar atos judiciais, apenas atos administrativos, eu entendo que, então, os atos devam ser arquivados sem análise de mérito. Matéria está em discussão. Vossa Excelência, então, não seria pela legalidade de registro, pelo arquivamento, entendendo o cumprimento da decisão judicial. Encerrada a discussão. Em votação, aprovado. Município de Chambré, 6436-4512. Concurso público regulamentado pelo edital 2 de 2004. Foi feita diligência para que
o município comprovasse a capacidade técnica da empresa contratada para a elaboração do certame, bem como dos responsáveis pela elaboração e correção das provas, que prestasse as devidas informações no SINAPI e justificasse o atraso no encaminhamento do processo. Foi realizada diligência, então o DICAP verificou que foi cumprida a alimentação do SINAPI e que o município justificou o atraso no envio da documentação e que a empresa contratada à época já se encontra encerrada e não possui mais os documentos solicitados e requer que seja considerado o decurso de tempo e ausência de impugnação ao certame para que seja dado registro às admissões e análise. Ao final, opina a unidade técnica pela legalidade de registro das admissões, haja vista que não há indícios de fraude ou má prestação de serviços. A representante do Ministério Público opinou pela realização de nova diligência, dessa vez a Diretoria de Informações Estratégicas, para que disponibilizasse informações acerca da empresa contratada. Realizada a diligência, a representante do Ministério Público verificou que a DIE atestou que as bases de dados passíveis de consulta não abrangem o lapso temporal requestionado, ou seja, os dados passíveis de consulta do RAIS, pela Diretoria de Informações Estratégicas, começam em 2012, e que os dados anteriores a 2012 são disponibilizados ao Tribunal de Contas, entretanto, por acesso restrito a sistema do Ministério do Trabalho e Emprego, sendo necessário ainda o cruzamento de dados para obtenção das informações requeridas. Assim, a representante do Ministério Público entende pela negativa de registro da presente admissão de pessoal, pela ausência de comprovação de que os admitidos foram avaliados por profissionais competentes, opinando pela expedição de comunicação ao Ministério Público do Estado do Paraná e à presidência deste tribunal. Eu vou acompanhar a unidade técnica pelo registro das admissões, tendo em vista que as informações e documentos apresentados suprem as informações que são necessárias conforme a regulamentação desta corte. Entendo que o que foi apresentado pela representante do Ministério Público, em tese, poderiam afetar a legalidade do concurso. Entretanto, não há nada de concreto que macule a realização do certame. E, por isso, entendo pela legalidade de registro e, para isso, também verifico que as admissões foram realizadas entre 2004, que são objeto desses autos, entre 2004 e 2007. Então, que torna ainda mais difícil a apuração de qualquer outro aspecto. Pelo registro, então, conforme a unidade técnica. Matéria está em discussão. Apenas em corroboração ao bem lançado o voto de Vossa Excelência, eu vejo que efetivamente consta dos autos de declaração dos profissionais que teriam executado as provas que exigiriam conhecimento de ensino superior, que realmente eu não vejo indícios de fraude, como bem apontado por Vossa Excelência, que justifiquem aí a medida proposta. Matéria continua em discussão. Em votação, aprovado. A minha pauta está atendida, obrigado. Esta presidência que agradece a participação de Vossa Excelência. Passo então ao relato dos processos da minha pauta. Inicio com a tomada de contas extraordinária 8589-5215 do município de Santa Cruz de Monte Castelo, em que é um procedimento iniciado na DCM, que teve por objetivo apurar supostas irregularidades no abastecimento de veículos da frota municipal, sem que tenha havido variação da quilometragem inicial e final no ano de 2014, além da reincidência da irregularidade no exercício de 2015, decorrente desse mesmo apontamento. Convertido o processo em tomada de conta extraordinária, foram citados o prefeito, o senhor José Maria Pereira Fernandes, e o senhor Renan Januário Scanacapra, coordenador interno. Ambos apresentaram uma primeira manifestação, que foi analisada pela DCM, houve uma segunda e uma terceira manifestação. Todas elas, senhores conselheiros, tentando resumir
a instrução do processo, convergiram por uma manifestação pela regularidade das contas com ressalva. A conclusão que se extrai, aqui tentando ser bastante sucinto, é que houve efetivamente equívocos quanto à alimentação do sistema SIM-AM, mais especificamente com relação ao lançamento do consumo de combustível para os veículos, sem a correspondente alteração da quilometragem. Entretanto, no decorrer da instrução, foram efetivamente adotadas medidas que indicaram que não houve efetivamente um dano ao erário, e segundo, que teriam sido criados mecanismos mais eficientes de controle, especialmente pela encaminhamento à Câmara Municipal do projeto de lei 094/2016, na verdade é o teor de uma instrução normativa de 2015 que havia sido expedida. Me parece que o Ministério Público, com muita propriedade, sintetizou a matéria dizendo o seguinte: a defesa juntou as notas fiscais das compras de óleo diesel e gasolina, assim como indicou a destinação dos veículos juntamente com a forma e o local em que eram utilizados, procurando estimar a quilometragem por litro de cada automóvel. Além disso, foram anexadas declarações de servidores e munícipes afirmando a destinação de determinados veículos, bem como os comprovantes de matrícula e frequência dos alunos atendidos. Então, o que me parece é que efetivamente havia deficiências no controle até então exercido, houve a inadequada alimentação do sistema, mas mesmo essas deficiências de controle não implicaram em dano ao erário. Por esse motivo, então, a minha proposta converge com as manifestações uniformes pela regularidade das contas com ressalva. Apenas eu proponho, mantenho a proposta de aplicação da multa ao prefeito e ao controlador interno, multa do artigo 87, inciso 3º-B, pelas falhas na alimentação do nosso sistema, que, por sinal, foram originárias desta falha de controle que eu mencionei, que, muito embora não tenha redundado em prejuízo, num efetivo prejuízo, mas sim dificultou o acompanhamento por parte desse tribunal e do próprio município. Então, eu voto pela regularidade, com ressalva e aplicação de multa. Que está, eu, diante da ausência momentânea do conselheiro Artagão, convoco o conselheiro substituto, doutor Cláudio Canha. Matéria em discussão. Em votação, aprovado. Processo seguinte, também uma tomada de contas extraordinária, oriunda também de comunicação de irregularidade da DCM, do município de Figueira, referente à contratação de profissional do setor artístico, dupla musical Mato Grosso e Matias, por intermédio da empresa de produção de espetáculos B4, Produções Artísticas Eireli, pelo valor de R$ 62.500, com dispensa de licitação. Foram chamados aos autos o prefeito, o senhor Valdir Garcia, e o autor do parecer jurídico, doutor Fábio Antônio Maximiano de Souza. Foram apresentadas defesas, ao final, a Diretoria de Contas Municipais entende que persistem irregularidades referentes à ausência de justificativa do preço pago, de comprovação da notoriedade dos artistas e da comprovação da exclusividade de representação empresarial por parte do contratado. Nesse mesmo sentido, o parecer do Ministério Público propondo a aplicação da multa. Eu, novamente, convirjo com as manifestações uniformes. Eu entendo que houve a efetiva, com a ausência da apresentação da carta de exclusividade, foi descumprido o disposto, expressamente disposto no artigo 25, inciso 3º da Lei de Licitações, que diz que é exigível a licitação quando houver inviabilidade de competição, e, em especial, para a contratação de profissional de qualquer setor artístico, aí grifamos, diretamente ou através de empresário exclusivo. Me parece que a ausência da carta de intermediação, da carta de exclusividade dessa empresa intermediária, efetivamente implica na irregularidade desse item.
Quanto à ausência de justificativas da escolha do artista, aí eu me reporto a outras decisões, inclusive, em especial, do conselheiro Durval Amaral, em que essa notoriedade foi circunscrita ao ambiente da comunidade, levando em conta as preferências, eventuais preferências, com relação ao gosto musical, enfim, à apreciação cultural da comunidade. Nesse caso, até verifica-se que é uma dupla de uma certa notoriedade, pode-se verificar isso pela própria internet, de modo que esse ponto específico, muito embora não tenha havido a adequada documentação, a escolha em si, me parece que não é causa de irregularidade, mas de uma ressalva por conta da deficiência na sua fundamentação. Com relação à ausência de justificativas ao preço pago, me parece que novamente estamos diante de uma omissão do processo de dispensa de licitação, em que o valor de R$ 62.500 não foi efetivamente justificado. Não foi trazido aos autos, não foi produzido no processo originário de dispensa de licitação, nenhum comparativo, nenhum orçamento que permitisse uma avaliação mais adequada da compatibilidade desse valor aos padrões de mercado. E ainda com atenuante, como eu mencionei, referente da primeira irregularidade, que houve a intermediação, sem a devida formalização da exclusividade, pela empresa B4 Produções Artísticas Eireli. Me parece que, então, também nesse item há a configuração da irregularidade. A outra discussão que existe nos autos, senhores conselheiros, ilustre procurador, é com relação à possibilidade de imputação de responsabilidade ao autor do parecer jurídico no processo licitatório. E nesse ponto, senhores conselheiros, me parece que o parecer não se ateve à análise dessas questões trazidas pela DCM frente à legislação aplicável. No meu entender, houve efetivamente uma omissão quanto à análise, notadamente, em especial, dessas duas causas da carta de exclusividade e da compatibilidade do valor, que implicam na irregularidade das contas e que, pela conclusão aposta no próprio parecer, que indica que, após minuciosa análise da documentação referente ao processo, enfim, o mesmo, abre aspas, cumpriu os requisitos estabelecidos na Lei Federal 866 e suas alterações posteriores, inclusive quanto à forma de publicação. Me parece que é justamente esse o ponto em que não teria havido atendimento aos artigos 25, inciso 3º, 26, parágrafo único e inciso 3º da Lei de Licitações. Então, por esses motivos, eu corroborando as manifestações técnicas e do Ministério Público, em consonância com a jurisprudência desta Casa, eu proponho também a aplicação de multa contra, também além do prefeito, que é o ordenador da despesa, contra o autor do parecer jurídico, Dr. Fábio Antônio Maximiano de Souza. Então, a proposta, senhores conselheiros, em suma, é pelo julgamento pela irregularidade das contas, em virtude da ausência de carta de exclusividade da empresa contratada e ausência de justificativa do preço contratado, conversão em ressalva da ausência de indicação documental da consagração pela opinião pública da dupla contratada e a aplicação individual da multa do artigo 87, inciso 3º-D, ao prefeito e ao autor do parecer jurídico e ainda uma recomendação ao município de que passe a observar com mais zelo o artigo 26, parágrafo único da Lei de Licitações, que trata justamente da hipótese de dispensa. A matéria está em discussão. Com a palavra, o conselheiro Durval Amaral. Vossa Excelência frisou por duas ou três vezes, e eu só, mesmo assim eu quero só tirar uma dúvida, que talvez nem exista pela maneira enfática que Vossa Excelência colocou. Neste caso, nós não estamos tratando daquela exclusividade da data, nem isto foi anexado. Perfeitamente. Vossa Excelência me lembrou bem até uma explicação que eu omiti. Não é exclusividade temporária, carta temporária. Não há carta de exclusividade. Então, me parece que nesse caso, isso a DCM é bastante contundente, não foi anexado qualquer documento que indique a representação dessa empresa com exclusividade perante a dupla contratada. A matéria ainda está em discussão. Encerrada a discussão, em votação, aprovado. O processo seguinte é uma prestação de contas de transferência voluntária, 135.031.13,
da Secretaria de Educação com a Associação de Pais e Amigos Excepcionais de Colorado. Objeto oferta de educação básica. Aqui, senhores conselheiros, há divergência do Ministério Público quanto à indicação de multa pela falta das certidões. Eu acompanho a diretoria de análise de transferências, que é pela regularidade, ressalvando a realização de despesas em valores maiores que os previstos no plano de aplicação e a falha na avaliação da prestação de contas pela concedente, sem prejuízo da expedição de recomendações. Está em discussão. Votação. Aprovado. Tenho a seguir um processo de admissão de pessoal. Na verdade, é o processo 31-45-80-11, de Tibagi, e eu relato também os demais processos análogos, eu vou pular um, então eu vou para os seguintes da pauta, o 60-65-45-12, do município de Piraquara, 61-63-54-12, da Câmara Municipal de Rondon, 86-81-32-12, do município de Ortigueira, 86-81-67-12, também de Ortigueira, 19-38-72-13, de Castro, 45-94-57-13, da Câmara Municipal de Cornélio Procópio, 78-29-91-13, da Câmara Municipal de Diamante do Norte, 25-40-26-14, da Câmara Municipal de Jaboti, 57-13-89-14, do município de Castro, 103-30-53-14, da Câmara Municipal de Curiúva, 37-12-83-16, da Companhia de Desenvolvimento de Arapongas, e o 42-50-49-16, do município de Maringá, todos eles adotando a proposta da Instrução Normativa 117 de 2016, acompanhando o parecer da Diretoria de Controle de Atos de Pessoal e divergindo do outro Ministério Público, a proposta pelo registro de todas essas admissões. Está em discussão, em votação, aprovado. Tem um processo que eu pulei, é o 47-80-43-11, uma admissão de pessoal do município de Cerro Azul. Trata-se de um teste seletivo para a contratação de agente comunitário de saúde. E aqui, senhores conselheiros, houve efetivamente a ausência do encaminhamento de dados do SINAP e de diversos municípios, documentos. Foram, na verdade, uma relação de 7 documentos apresentados pela unidade técnica, constantes da nossa instrução normativa 44/2010, devidamente intimado, não foram apresentados esclarecimentos, tanto pelo prefeito à época, senhor Dalton Luiz de Moura e Costa, como pelo atual prefeito, senhor Claudinei Brás, e ainda analisando a natureza, trata-se da nomeação de um agente comunitário de saúde, que ainda verifica-se a inobservância da proibição de contratação temporária. Houve uma contratação temporária vedada expressamente pelo artigo 16 da Lei 11.350 de 2006. Então, o meu voto sucintamente é pela negativa de registro, na verdade é uma candidata apenas admitida, e pelo prazo da contratação, que foi de 2011, possivelmente já esteja até ela com o seu prazo exaurido, mas de qualquer forma, na proposta de voto, consta, além da negativa de registro, aplicação da multa do artigo 87, inciso 4b, contra o prefeito responsável, o senhor Dalton Luiz de Moura e Costa, e contra o senhor Claudinei Brás, esse último, a multa do inciso 1º-B, por não ter encaminhado os documentos solicitados, não ter respondido às diligências desse tribunal, e uma determinação ao município de Cerro Azul para que comprove em 15 dias se o contrato celebrado com a senhora Adriane dos Santos Oliveira ainda está em vigor, devendo cientificá-la, em caso positivo, quanto ao início da fluência do prazo recursal nos termos do prejulgado número 11 desta Corte de Contas. E ainda uma recomendação ao município para que passe a observar o mencionado disposto no artigo 16 da Lei Federal 11.350 de 2006, por ocasião da admissão de agentes comunitários de saúde. Matéria está em discussão. Em votação. Aprovado. Tenho ainda um processo de certidão liberatória, é o 5357-9016, do município de Uniflor, em que a DCM aponta o descumprimento da agenda de obrigações. Na verdade, existem pendências ainda do ano de 2015,
de abril de 2015, com relação à alimentação do sistema. A Diretoria de Análise de Transferências opinou pela aptidão do município, da mesma forma a Diretoria de Execuções e de Atos de Pessoal. O Ministério Público, entretanto, corrobora a manifestação da DCM. Eu havia até solicitado a retirada de pauta desse processo para verificação da eventual conformidade às condições do despacho presidencial 3095-16. O processo voltou com a manifestação do gabinete da presidência pela não conformidade. De modo que, senhores conselheiros, o voto, então, acompanhando as manifestações da DCM e do douto Ministério Público, é pelo indeferimento do pedido. Que está em discussão. Em votação. Aprovado. Tenho, por último, prestação de contas anual, processos 194, 217 e 16 do Serviço Autônomo Municipal de Água e Esgoto de Jussara, exercício de 2015, de responsabilidade do senhor Walter Luiz Bossa, processo 234, 103 e 16 da Câmara Municipal de Jussara, também exercício de 2015, responsável o senhor Jeruel Panizio, e 254, 120 e 16, da Câmara Municipal de Matinhos, exercício 2015, responsável, senhor Marcos Antônio Podzek. Todos eles, eu acompanho manifestações uniformes da DCM do Ministério Público pela regularidade das contas. Em discussão? Em votação? Aprovado. Atendida a minha pauta, deixo a palavra livre. Não havendo quem queira fazer uso, convoco para o dia 9 de agosto de 2016, terça-feira, às 14 horas, horário regimental, a 30ª sessão ordinária desta primeira Câmara. Levanta-se e apresente.